fui eu que fui lá está. Ai, mas estou de cima, sou um quadradinho. É pau, não está bem. São cachorros de dois. Lá vi o SF a parar. Pequenino. Se calhar uma vaga. Sim. Já aqui levar? Os vocês já estiverem aqui? Está com fé. Mas thank you.
Thank you.
assim. Boa noite, Porto Judeu. Eu, Silvana Castro, Rainha das Festas do Porto Judeu 2006, dou uma saudação muito sentida a todas as crianças, jovens e idosos residentes e forasteiros. A todos vós, muito obrigada por estarem presentes nesta noite mágica, repleta de imagens reais, alegres e coloridas. Vós sois o pincel que cria a paisagem envolvente de mais de um ano de festividades e de euforia na freguesia do Porto Judeu. Festa que comemora 12 anos de idade, à qual desejo muita longevidade e prosperidade. É com muito orgulho que represento a minha geração, a minha freguesia do mar imenso, de azul eterno e de costumes absolutos. Foi para vós, pensando em vós, que todos nós nos empenhamos em criar, costurar, pentear e fazer desfilar o nome do Porto Judeu na passarela da sua comunidade. O baile da diversidade do vestuário, a dança de corpos sinuosos, a exuberância dos carros alegóricos, a sensualidade de sua gente e a envolvência da música são os verdadeiros símbolos do espírito de quem vive, de quem ama e sente o Porto Judeu no mais íntimo da sua alma. Projetar um tema, fazê-lo sair às ruas, não é tarefa fácil. É, sobretudo, o resultado de uma união entre entidades e individualidades distintas que visam honrar, valorizar, perpetuar a experiência de gerações. Manter a tradição é o meio de lidar com o tempo e o espaço, inserindo atividades ou momentos na continuidade do passado, presente e futuro. A moda no tempo celebra o belo, a estética como modo de vida. Exibe uma maneira lúdica de viver, em que a estetização do homem, das coisas e das relações estão presentes na aparência, no que se dá a ver, a imagem. Espero que a imagem projetada no curso deste ambiente, de abertura e de festa, seja retida no flash das vossas memórias, por muitos e muitos anos. Passo neste momento a palavra à minha camareira de 2006, que vos irá elucidar um pouco do programa deste ano. Bem-haja ao tudo que se fez no passado, bem-haja ao presente e bem-haja ao que se fará no futuro. Para o futuro da festividade da nossa freguesia, o Porto Judeu, que depende do seu povo e é do povo. Boa noite. E em consonância com a mensagem da Rainha do Porto Judeu 2006, desejo a todos vós uma semana de festas comemorada com vivacidade, satisfação e bem-estar. Espero, de igual modo, que todos aqui presentes tenham apreciado o espetáculo montado ao longo do cortejo desta noite. Absorvido a beleza dos modelos convidados, inalado a desenvoltura das roupas e emanado o leve perfume da juventude do Porto Judeu. Toda a população residente e não residente terá a oportunidade de usufruir e de assistir a 8 dias de festa, ao que o melhor povo de Porto Judeu é capaz de fazer. Apesar de todas as vicissitudes encontradas, as atividades que marcam as nossas festas ao longo dos últimos 11 anos de vida não foram esquecidas. Desde as procissões tradicionais aos habituais desfiles de rua,
com grande valor humano, no qual destacamos o Dia das Crianças, no próximo dia 17 de junho, pelas 22 horas, aos desfiles e atuação de filarmónicas locais e convidadas. Sugerimos a todos vós, para não perderem de igual modo, o bolo de leite no dia 18 de julho de 2006, pelas 12 horas, que é, em suma, a junção do Dia da Abertura e do Dia das Crianças, de cariz artístico e a apresentação dos carros alegóricos, outrora realizados, de cariz humorista.